complicou todo o zagueiro Adinei. Valdívia foi para cima do zagueiro, foi parado e bem parado pelo Douglas. Aí sozinho, tocando com sério com a dó. Combate do Douglas. Wellington Saci vai levando, rolou pro Naldinho. Aí foi forte demais. Ainda assim o Naldinho chegou, foi pro chão. Desarmado limpo ali pelo zagueiro Douglas. Marcelinho. Dominando o Rafael Cruz. Estufa o peito Douglas com classe, domina a bola. Solta a frente. Gabriel Silva já vai disparando lá pela esquerda. Olha o Luan. Gabriel Silva de primeira levantou. Tira bem o zagueiro Douglas. Estamos caminhando para a marca dos 12 minutos. Paulo Sérgio. Faz a bola chegar no Fumagalli. Vem cruzamento, vem bola na área. Chega bem para cortar. Estava esperto lá o Douglas. Marcinho. Demorou demais. Chega bem para a recuperação Douglas. For the broken hearted. Chega bem, puxa pro pé direito, ainda Marcinho, chega na área, pé esquerdo, joga a bola por dentro. Chega bem pra cortar, tava esperto ali o Douglas, coloca a bola pra linha de fundo.
levantamento do Marcos Assunção. Tira dali o Douglas. Wellington Saci levantou. Corte de cabeça do Douglas. Se manda pela esquerda, Fumagalli. Tenta no Dodô. Sai pra marcação ali o Douglas. Errou a cobrança de falta, o Grêmio Prudente. Saiu o Atlético com o Ricardinho. Ele também errou o passe na distribuição da jogada. Douglas levanta, apanha pela direita. Yeah.
We'll be right back.